Quando chega a caixa... Errou! Quando chega a caixa aqui no canal, a gente fica super feliz. E olha o que chegou aqui pra gente. Beer Pro da GoBox, tá, pessoal? Clube do Malte, maravilhosa. Então, roda a vinhetinha e já vamos abrir isso aqui, que hoje tá muito pesado. Bora abrir esse negócio e parar de mimizinho aqui, né? Realmente a caixa tá pesada pra caramba. Vamos abrir aqui. Será que eu abri errada? Ixi, Maria. Ixi, eu tô achando que eu abri errado. Hein? Será que eu abri errado? Então, pra mostrar pra vocês, tá aí, ó, né? A parte de cima da caixa. E pelo jeito ela veio bem recheada mesmo dessa vez, hein? Primeira coisa que temos aqui é um panfleto, né? Falando da República Tcheca. Que com certeza deve ser... também das quatro cervejas, portanto que aqui tem quatro, tá? É, tabelinhas pra gente fazer, ó, carta de degustação. Interessante isso aqui, mas, são as quatro cervejas, vamos deixar pra ver isso aqui depois. Como eu sempre vejo aqui, ó, cerveja de todos os jeitos. Será que é aqui? Eu tô achando que eu tô confundindo. E aqui também vem falando um pouquinho das cervejas também. Veio uma revista Quatro Rodas aqui também, compondo a caixa. Veio alguns porta-copos, né, vamos ver aqui, que deve ser da marca... Aqui, ó. Spitfire. Nossa, minha pronúncia em inglês para essas marcas de cerveja, ainda mais sendo tcheca, né? Sendo tcheca. Porque são várias, são cinco ao todo, né? Então aí, ó, pra gente beber as cervejas, colocar embaixo, né? Um, dois, três, são seis, tá, pessoal? O primeiro item que eu vou mostrar vai ser o copo, que dessa vez veio... muito legal também. Olha aqui, vou passar lentamente para vocês. Vamos tentar falar? Sizeshivar. Sizeshivar. Sei lá, como que vai falar esse negócio? Velho do céu. Tá, então esse aqui é o copo. Nossa. Dessa vez eu não perguntei pro Junão, né, os nomes da cerveja. Então vai ser foda, hein? Claro que eu vou usar um pouco a colinha para falar, né? E essa aqui é 1975 Budweiser. É, sim, cerveja tcheca, para quem não sabe, ó. Primeira cerveja a ser fabricada na cidade de Budweiser, República Tcheca, a 1975. Budweiser é feito sob rigorosos e tradicionais processos de produção. É uma cerveja de coloração herbal da variedade tcheca Saaz. Seu final é seco, refrescante, com um equilíbrio invejável entre o dulçor e amargor. Uma cerveja de muita qualidade que harmoniza bem com os dias quentes, peixes, frutos do mar e queijo suaves. Muito legal. E é legal também que vem isso aqui para falar bem explicadinho. Então, uma cerveja tcheca. Louquinho da tcheca, então. Temos mais uma aqui. É a Praga. E olha, veio um detalhe. Veio um pouquinho aqui, né? Ah, mas isso também não danifica no sabor da cerveja. Pelo amor de Deus, né? Aqui, ó, Praga. É Praga mesmo, né, que lê? Ou será que tem outra pronúncia? Porque vai saber, né, na tcheca lá, como eles falam, né? A Praga é uma cerveja tcheca 100% puro malte e natural, com sua produção seguindo a lei da pureza. Possui 4,7 de teor alcoólico e é rica em lúpulo Saaz. Eita porra, esse negócio aqui. O famoso lúpulo tcheco. Muito refrescante, leve e fácil de beber. A cerveja do estilo boêmia. Pilsen. Boêmia Pilsen, né, na verdade, que fala. Conta com um aroma e sabor balanceado e uma amargura agradável, com coloração dourada e aparência límpida. Então, aparência bem limpa, né, vamos dizer assim. Acho que é isso, não sei nem... O cara não sabe nem o que tá falando. A cerveja oferece espuma média e persistente, mas espuma douradora, vamos falar assim. Persistente fica mais... Fica estranho, né? Persistente. Parece que persiste em ficar no copo. A espuma, eu tô ficando descabelado. Olha que bosta isso aqui. Não. Mas vamos terminar o vídeo assim mesmo, né? Não dá nada. Olha, essa aqui é top. Eu vou perguntar pro Junão como que fala, que ele manja também de cerveja. Ele manja bem de pronúncia. Nossa, olha. Sizeshivar. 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 Vamos falar de qualquer jeito que tá valendo aqui. Isso aqui, ó. Sizeshivar ou Budweiser. Budweiser, muito mais fácil falar, né? Budweiser, Budweiser, é isso mesmo? Essa é a mais polêmica cerveja produzida pela Budjovic.
Budejovic. Melstangen Pitnovar. Tá, a cerveja travou um duelo há tempos com a... Ah, meu Deus, tem Bush aqui no meio, tá? Heinelser... Heinelser Bush. Que produz a Budweiser americana. Tá bom, então, ó. Um duelinho básico, tá? As marcas brigam judicialmente em muitas partes do mundo pelo nome Budweiser. Em países em que a americana já havia sido registrada, a Budweiser da República Tcheca chega com o nome Sizestvar. Que nome, desculpa, é meio estranho, né? Como no caso do Brasil. Já pensou? Chamasse Budweiser seria muito mais bonitinho, eu ia dar beijinho, bicotinha nela assim, ia sentir o cheiro dela, íamos namorar, dormir juntos, íamos fazer tanta coisa. Mas não, Sizestvar, pra que isso, velho? Pra que isso? Libera, Brasil, libera, Budweiser. Budweiser americana, libera o nome. Olha, eu até me perdi aqui, ó. Então, vamos lá. Representando em dias isso, a América é rotulada como Bud e a Chesa produzindo os melhores montes do Maraiva e 90 dias de naturação. Olha que legal, tem 90 dias de naturação essa cerveja, que exulta em uma cerveja realmente especial e que merece ser apreciada. Brasil! Quer dizer, na verdade, Budweiser americana, ela deixa chamar Budweiser, né? Pô, puta nominho estranho, né, velho? Pela! Aí nós dava até, assim, ó, mais umas bicotinhas nela. O Charles Minoro vai chamar eu no Indie de novo no Instagram e vai falar assim, nossa, você tava engraçadão, hein? Tá se soltando, hein? Essa aqui, ó. Essa aqui a gente vai... É a nome estranho, vamos dizer. Ah, vamos chamá-la de Budweiser, é mais fácil, né? Sei lá, no negócio lá da Tcheca, né? Os caras chamam ela de Budweiser, vamos chamá-la de Budweiser. É a Dark essa aqui, então. É Dark Langer. Nossa. Então essa aqui é a Dark, né? Já foi eleita a melhor Langer do mundo pelo World Beer Awards, da revista Beers of the World. Ela é uma cerveja artesanal retrô, criada para reproduzir as primeiras Langers. Eu não sei falar essa porra aqui, da Boêmia. Criada para reproduzir as primeiras Langers da Boêmia, tá? Antes de surgirem as douradas. Legal isso aqui, pra gente saber. Com base, deixa eu ver, na Sizestvar Langer clara. E Dark Langer é produzida com lúpulo Sass. Água extraída de 300 metros de profundidade de poços artesanais e maltes de três variedades. Munique, caramelo, é Munique mesmo, né? Munique, caramelo e torrado. Tá, trata-se de uma cerveja com um sutil aroma de malte torrado, com amargor leve e notas de caramelo. Interessante, já tô apaixonado por ela antes de tomar ela, é a menorzinha. Vamos ver aqui, ó. Quanto que você tem, minha filha? Não tô nem enxergando aqui essa... Bodega, quanto tem? Bom, ela... Ah, sei lá, velho. Ela é menor de todas, tá? Mais uma vez, gostei das cervejas que vieram, tá? Eu acho que vale a pena esse negócio aqui. Vamos jogar pra lá. Caiu. Olha, fez um puta de um barulho. Mas, então, eu gosto de tomar uma cervejinha diferente. Depois eu vou trazer um Denner Gourmet aí pra vocês, tá? Se vocês quiserem, claro. Se vocês não quiserem, eu trago também. Fazer o quê? Então é isso, The Nerd vai ficando por aqui, lembra das redes sociais, vou deixar o link aí, tá, da caixa, na descrição, se caso você queira assinar e tomar umas biritinhas também. Então vamos ficando por aqui, lembra das nossas redes sociais, daquele like caloroso, inscreva no nosso canal para crescermos cada vez mais. Tem o nosso canal aí, Gustavo Danone, o nosso canal, sei lá o que é esse canal. Mas é isso aí, pessoal, vamos ficando por aqui, até a próxima, tchau!